Xixoxu. É agora, partida para o quinto páreo do programa, a prova especial Heitor Valente. Do Ego Fatal lá por fora, Xaxé Xixoxu, vamos buscando melhores posições, mas junto à cerca interna, o Motorhead, quem força mais e domina a carreira, tirando um corpo todo para o Stigler, correndo em segundo. Do Ego Fatal vem lá junto à cerca externa e lá por trás dele está o Xaxé Xixoxu. Depois, Blessed Tiger, a seguir, Notável Macho e o Negroni Forte. Assim já vão passando pelos 1.100 metros finais, Motorhead e os Tigres são os dois da frente, mas vão fazer a diagonal, a turma lá de fora, entre eles Duelo Fatal e Xaxé Xixoxu, e já vão brigar pelas principais posições. Início do giro da grande curva, e neste ponto Duelo Fatal domina a carreira, tira a cabeça de vantagem para Motorhead em segundo, Xaxé Xixoxu já está vigiando os ponteiros, já tomou o quarto, o terceiro, o segundo vai para cima do Duelo Fatal. Eles vão contornando a curva de chegada e já enfrentam então a reta final do quinto páreo do programa, Duelo Fatal do Rio Iguaçu, Xaxé Xixoxu do Belmonte, entrar em luta pela primeira posição, Duelo Fatal coladinho, a cerca interna, Xaxé Xixoxu do Belmonte em segundo, enquanto o Stiga aparece em terceiro, Blessed Tiger pelo centro da pista, começa a pegar carreira, vem buscar o terceiro agora, vão para os 300 metros finais, no chicote o Duelo Fatal resiste, Blessed Tiger vai para cima do Xaxé Xixoxu, vão para os últimos 150 metros, Duelo Fatal, Xaxé Xixoxu Xoxu, Duelo Fatal do Aras Rio Iguaçu vai levar o páreo, levou Xaxé Xixoxu, briga com Blessed Tiger pela dupla. Depois ainda o Negroni Forte, a seguir Notável